Olá, queridos, tudo massa? Tudo joinha? Nós iremos fazer na nossa aula hoje uma questão de sistema de equação. Vamos começar a pensar na ideia de sistema de equação. E aí alguém fez uma seguinte pergunta: a soma de dois números diferentes é igual a 6. E aí perguntou: que número é esse? Quais são esses números? Então, olha só a pergunta que foi feita. A soma de dois números, então, dois números diferentes. Vamos pegar aqui dois números diferentes. Eu vou chamar de x e y, tá? Mas pode ser a e b, m e z, mas matematicamente a gente gosta muito de trabalhar com x, y, w, mas isso é por causa de uma herança, cultural, tá? Mas pode ser qualquer letra representando os números. Então a soma de dois números diferentes é igual a 6. Aí eu chamei esses dois números aqui de x e y, tá legal? Só que ele falou o seguinte, ó, a soma desses dois números é igual a 6. Então eu vou botar aqui, ó, x mais y é igual a 6. Aí ele fez a seguinte pergunta: qual é o valor, né? Qual é o valor de x e qual é o valor de y quando isso acontece? Aí eu falei bem assim, cara, eu não consigo responder. Por que que eu não consigo responder? Porque tem muita solução. A quantidade de solução é muito grande. Vamos fazer um teste, ó. Vamos só pensar aqui como é que a quantidade de solução que tem. Olha aqui a representatividade dele na nossa questão aqui do gráfico. Por que isso? Ó, vamos pensar. Se vamos atribuir valores aqui de menos 20 até 20 para x. Então, olha só o que acontece. X pode ser menos 20, y pode ser 26. X pode ser 19, y 25. X pode ser menos 18, y 24. X pode ser 17, y 23, e assim por diante. Aí ficou complicado. Então, se você não me der uma outra dica, eu não vou conseguir responder de forma única. Eu vou dar um conjunto muito grande de soluções, tá? Então, x mais y igual a 6 pode ser qualquer uma dessas soluções aqui, ó. Menos 9, 15, menos 8, 14, menos 7, 13. Pode ser o 7 e o menos 6, pode ser o 8 e menos 2, 9 e 3 e menos 3, 10 e menos 4, pode ser o 20 e o menos 14 e assim por diante. Então eu vou precisar de uma outra dica. Então me dê uma outra dica para que eu possa encontrar o valor de x e y de forma única. Ah, então agora eu vou dar uma dica dizendo assim, ó, x é igual a y. Aí então eu tenho dois valores iguais, eu não precisaria colocar x mais y. Então eu posso dizer assim, x é igual a 2 vezes y, ou seja, x é o dobro de y. Uma dica. X é o triplo de y. X é o oposto de y. Então a gente vai ter novas dicas, tá? Então essa aqui é a brincadeira. Vamos fazer o seguinte? Bora fazer uma outra dica então. A outra dica vai ser o seguinte, ó. X é igual ao dobro de y. Então, x é igual a 2y. Então, agora, com essas duas dicas, né, x mais y é igual a 6 e x é igual a 2y, essas duas dicas aqui, juntas, eu consigo encontrar um valor específico para x e um valor específico para y. Então, essas duas dicas, ou essas duas equações, elas vão formar um sistema. O que é um sistema? Um agrupamento. Elas vão formar um grupo de informações. E esse grupo de informações vai me permitir que eu resolva essa equação. Então, agora, x é igual a 2 vezes y. Então, assim, cada valor que você atribui para y vai ter um valor para x, né? Eu vou colocar aqui todas as possibilidades. Então, veja bem. Aqui eu tenho as possibilidades de x mais y igual a 6, e aqui eu tenho as possibilidades de x igual a 2y. Então eu tenho duas possibilidades. E a resposta única vai ser o encontro dessas duas possibilidades. Tá certo? Então a resposta única vai ser o encontro dessas duas responsabilidades, dessas duas equações. Então veja bem, quais são todos os valores que a gente tem aqui? Então eu tenho esses valores. Tá? Para x e esses valores para y. Vamos resolver aqui. Esse aqui está nosso desenho, né? Esse aqui é x mais y igual a 6. Esse aqui é 2x, x é igual a 2y. Mas como é que eu vou fazer isso de forma matemática?
Então, nós vamos fazer o seguinte. Ah, eu vou tirar esse desenho daqui, né? Ah, não, vou deixar o desenho aqui no cantinho e eu vou responder assim. Bom, tá vendo esse x igual a 2y? Então, eu vou fazer aqui, ó. Vou puxar ele aqui para baixo. E vou pegar x e vou substituir no lugar de x. Qual é o valor de x? X é igual a 2y. Então, eu tirei x aqui, abri parênteses e coloquei 2y. E agora, eu vou tirar esses parênteses, tá? Vou tirar os parênteses aqui. 2y mais y é igual a 3y. E eu vou responder como aqui, ó. Vou dividir os dois lados por 3, né? Então, vou dividir os dois lados por 3. Então, aqui eu vou ter a seguinte operação. Vou organizar aqui o meu cantinho, tá? Vou apagar esse desenho que eu fiz aqui. Vou fazer um outro desenho para ficar bonitinho aqui para vocês entenderem. Bom, olha só, eu tenho essas duas informações. Esse aqui é o sistema de informações. O que que eu fiz? Eu peguei essa primeira equação, 2y, x mais y igual a 6, e substituí por essa aqui, ó. Tá? Então, qual é o valor de x? X é igual a 2y. Então, eu vim cá e substituí para o valor de 2y. Tá certo? E agora eu vou responder. Quanto que é 3.000 por 3? 3.000 por 3 é 1. 6.000 por 3 é igual a 2. Agora, qual é o valor de x? Aí eu pego esta equação aqui, ó. Então, primeiro eu peguei essa. Observe aqui, ó. Primeiro eu peguei essa e coloquei aqui. Aí substituí esse valor, né, substituí, peguei esse valor aqui e substituí cá. Tá entendendo? Porque o valor de x é igual a 2y. Agora eu já tenho o valor de y. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, ó, e substituir esse valor aqui. Tá certo? Então eu vou pegar esse 2 e vou colocar aqui dentro. Então, para poder não ficar muito feio, eu vou apagar aqui, né? E vou fazer isso. Então, ó, vou substituir esse valor aqui, certo? Porque x é igual a 2 vezes y. E qual é o valor de y? 2. Então, 2 vezes 2, 4. Então, aqui eu tenho o valor de x, que é 4, e tenho o valor de y, que é 2. Olhando para o nosso desenho aqui, ó, tá vendo aqui o valor de x aqui, ó? Aqui, ó, o valor de x. Nesse encontro aqui, ó, tá vendo? O valor de x aqui nesse encontro é 4. E o valor de y nesse encontro aqui é 2, tá vendo? O desenho aqui ficou bonito. Deixa eu apagar aqui que tá muito feio. Bom, então aqui, ó, o valor de x é 4 e o valor de y é 2. Ou seja, com a ajuda do desenho, eu consegui resolver. Mas se eu não preciso, não quiser desenhar, eu vou resolver através da substituição, tá? Bom, então essa é a nossa primeira aula. Eu queria que vocês analisassem direitinho, volte, estuda um pouquinho de novo, faz a leitura e já já a gente vai começar a mandar uns probleminhas como esse. Beleza, galerinha? Até a próxima.